Muito boa noite para você que chega aqui no Clique Camboriú. Estamos ao vivo aqui no calçadão da Avenida Central. Tá todo mundo me ouvindo? Tudo ok com o áudio aí, pessoal? Acho que o áudio voltou, né? Nós estamos diretamente aqui da Avenida Central. Só me informem se o áudio está ok. Áudio ok, ok. Nós estamos aqui na Avenida Central, em direção à Praça Tamandaré, onde ali na Praça Tamandaré está ocorrendo uma missa. Uma missa aí de homenagem a Jesse Churastei. Hoje, dia 23 de julho, completa 60 dias da morte deles. O padre Fabrício Bernardo já está ao palco. A gente vai seguir até o palco ali, pessoal. A gente vai seguir em direção ao palco. Só vou melhorar aqui o áudio. E a gente vai seguir aqui. A gente vai mostrar para vocês o que está ocorrendo nessa missa de homenagem a Jesse Churastei, que começou às 18 horas, né? Estamos chegando aqui um pouquinho atrasado nessa missa. Vamos lá. Esse é o palco praia, que está localizado na frente da Praça Almirante Tamandaré. Até o momento estava tocando a banda ali, né? Tocando louvor. Será que a gente consegue acessar ali a área para gravar? Vamos pedir. Momento de muita emoção, onde o Felipe Pires, melhor amigo do Jesse, está abraçado ali ao padre, o padre Fabrício Bernardo. Pode alguém ter dúvida? Sei que há um Deus a me guardar. E eu, tão pequeno e frágil, que nem essa é a missa de homenagem a Jesse e Churastei, que ocorre aqui em frente à Praça Almirante Tamandaré. Os cachorros também estão presentes. E o cachorrinho levou um susto com a bateria, tadinho. Está autorizado a presença de cães nessa missa? Pois é uma homenagem a Jesse e Churastei, né? Churastei, pra quem não sabe, é um cachorro. Antes que eu haja houvesse, ele já é. Mais um cachorrinho aqui, ó. E um terceiro cachorrinho aqui. Tem poucos cachorros aqui. O pessoal não trouxe. Opa, desculpa. Não trouxe muitos cachorros. Tem um cachorrinho aqui, ó. Olha o totozinho aqui. Oi, amiguinho. É brabinho, nervosinho esse. Acho que não gostou muito de mim. Um outro cachorro por aqui. Opa, tem outro. Tô achando os cachorrinhos. Olha o cachorrinho. Olha que fofinho. Hoje eu vou ficar.
outro aqui. Os cachorros estão meio assustados, meio curiosos. Não estão entendendo muito o que está ocorrendo aqui, né? O som também está bastante alto para eles. Outro, mais um cachorrinho aqui. Tá assustadinho. E aqui Golden Retrievers. Opa, tava tão quietinho e eu atrapalhei ele. Cachorros, né? Mas há vocês, um público considerável aqui. Proclamação do Evangelho de Nosso Senhor Jesus Cristo. E o Padre Fabrício Bernardo. São Mateus. Tá zumbindo bastante. Opa, ali. Aquela ali é a Lola? Jesus, a Lola e o Blaise ali, os que eu mostrei pra vocês. Subiu ele numa barca com seus discípulos. E o Fabrício Bernardo repente, agora assume o microfone. Desencadeou-se sobre o seu mar, sermão. Uma tempestade tão grande que as ondas cobriam a barca. Ele, no entanto, dormia. Os discípulos achegaram-se a ele e o acordaram, dizendo: Senhor, salva-nos, nós perecemos. Jesus perguntou: Por que este medo, gente de pouca fé? Então, levantou-se, deu ordens ao vento e ao mar, e fez uma grande calmaria. Admirados diziam: Quem é este homem que até os ventos e o mar obedecem? Palavra de salvação e de vida eterna. Amados, quem é esse que acalma as nossas tempestades? Todos nós aqui, 2 meses atrás, entramos numa tempestade tão grande. Foi a perda de um grande amigo, companheiro, parceiro. Um jovem de 29 anos, que colocou um cachorrinho debaixo do braço, encheu o tanque de um Fusca, vendeu o que tinha e vou viajar. Todos nós aqui, muitos acompanharam pela internet, muitos tiveram o privilégio de conhecê-lo pessoalmente, como eu tive, Felipe. Pode pegar a cadeirinha, Felipe, pode pegar. Pode sentar, pode sentar. E ele saiu predestinado a viver um sonho, uma liberdade, que talvez muitos de nós não teríamos esta coragem. Jesse passou na vida de tantas pessoas, Jesse entrou na vida de tantas pessoas, e em todas elas, todas, deixou uma marca, uma semente, que o mundo acabou se tornando tão pequeno. Aquilo que eu falei no dia da sua despedida, matéria, que Deus disse: o céu está muito calmo, preciso de mais gente aqui. Eu confesso, meus amados, que tudo isso que eu hoje, Padre Fabrício, estou vivendo, não foi algo planejado, algo sonhado, mas a primeira leitura que nós ouvimos, que o Felipe proclamou, diz que todas as coisas cooperam para o bem daqueles que amam. Quantas e quantas vezes
dentro de uma sacristia onde eu morava, tomava banho no posto de gasolina, mergulhado numa depressão. Quantas e quantas vezes eu pensei em abandonar, desistir. Só que Deus vai colocando no nosso caminho pessoas que vai dizendo: calma, Fabrício, calma sua anta, tua hora vai chegar. E nesse meio caminho apareceu um jovem dentro de um Fusca que acabou inconscientemente fazendo com que essa missão pudesse ser conhecida no mundo inteiro. Mas eu me pergunto, meus amados, quem é essa criatura que realizou um bem imenso na vida de toda uma humanidade depois que partiu? Quem é esse jovem que lá na Holanda fez com que um homem parasse de ter o desejo de ter suicídio? Quem é esse jovem, numa mulher em Fortaleza, que estava sendo agredida pelo marido, que acionou aquele botãozinho que eu falei lá no velório, que eu não vou falar aqui de novo? Deu um pé na bunda do cara e está lá vivendo feliz da vida. Quem é esse jovem, com um cachorro do lado, que transformou a vida de muitas pessoas? Mais do que isso, quem é esse jovem de 29 anos que fez com que você viesse aqui hoje celebrar a vida? É unânime, minha gente, as mensagens que eu recebo diariamente no meu telefone, no meu Instagram, de pessoas dizendo: padre, que dor é essa que não passa? Eu não conheci, mas é como se eu tivesse perdido alguém da minha família. Meus amados, os propósitos de Deus nós nunca vamos poder, como a gente cantou, nós não vamos poder duvidar, nós não vamos saber explicar, nós não temos nenhuma resposta para os propósitos de Deus. Mas uma coisa eu posso dizer: muitas vidas foram transformadas quando essa vida chegou no céu. A gente conhece muitos santos: Santo Antônio, São Jorge, São Damião, São Francisco, São José, esses canonizados pela igreja que todo mundo conhece. Mas tem esses santos que não precisam estar sendo venerados nos altares, que hoje estão junto de Deus transformando a vida de muita gente. Quantas pessoas saíram da depressão? Quantas pessoas curaram seus corações? Quantas pessoas renovaram a sua fé depois que viram a história deste jovem? Depois que assistiram aquela celebração, quantas pessoas foram transformadas? Quantas pessoas foram curadas? Quantas tempestades foram acalmadas? Por isso, o Jesse nos ensina que primeiro eu e você não temos tempo a perder. A gente está focado em tantas preocupações, tantos problemas, tantas dificuldades, tantas asneiras, tantas besteiras, que esquece de se perguntar quanto tempo você tem, quanto tempo te resta, quanto tempo te resta. Por que que a gente continua brigado com o nosso pai? Por que que eu continuo brigado com a nossa mãe? Por que que eu continuo brigado com o meu filho, com a minha filha, com o meu marido, com a minha esposa, com os meus amigos? Ou você vai esperar com que o caixão entre na tua vida para você compreender o quanto aquela pessoa é importante? A não ser que você ache que vai ficar para semente. Por que que a gente tem tanta dificuldade de dizer um para o outro: eu te amo?
Por que que a gente tem dificuldade um com o outro de perdoar, de pedir perdão? Por que que a gente fica brigando sempre um com o outro? Pessoa brigando com pessoa, é igreja brigando com igreja, é padre perseguindo outro padre, outro pastor, seja lá o que for. Aí daqui a pouco estão lá, vão falar de amor e caridade, está todo mundo se brigando, todo mundo se matando. Ah, porque dos infernos também. Por que é que você está perdendo tempo? Dona Nair, por favor. O seu filho transformou a vida de muitas pessoas aqui e no mundo. Seu neto, filho, curou a vida de muitas pessoas. Por isso que aquilo que eu disse para a senhora no telefone, e hoje eu digo aqui publicamente, mesmo que muitas vezes a gente nos pega chorando, muitas vezes a gente pega lamentando, muitas vezes a gente tenta buscar respostas, mas uma coisa é certa: ele está ressuscitado. Jesus está vivo, porque aquele que deixa sua marca não morre. Aquele que enraiza na vida das pessoas a semente do amor, por mais que poderia ser uma pessoa limitada, cheia de defeitos, com seu jeito, mas ele plantou na vida da humanidade inteira a semente do amor. Por isso que eu tenho certeza que hoje ele está ressuscitado, correndo lá no céu atrás do churrasqueiro. E hoje, Jesse Cos. Jesse Nair Cosseja. Nós queremos dizer à senhora: não estás sozinha. Ele foi para junto de Deus, mas deixou uma legião de fãs, amigos, para dizer o quanto nós te amamos e que os nossos joelhos se dobram sempre por oração a ti, a Suzana e a todos, aos amigos, ao Felipe. Por isso, nós queremos a ele. Jesse, deste altar, receba os nossos aplausos. Receba, meu irmão. Padre Fabrício Bernardo, celebrando a missa em homenagem a Jesse Churastei, que completam hoje 60 dias da partida deles. Em homenagem a Jesse Churastei.
ocorre aqui em frente à Praça Almirante Tamandaré, em Balneário Camboriú. Homenagem ao viajante Jesse e seu cão Churatei, correndo aqui essa certeza, no palco na praia. Na sua vida, que a gente saia daqui hoje com um grande desejo de amar, de não perder mais tempo, de aproveitar o tempo que nos resta, para quando chegar no último dia da nossa vida, a gente dizer valeu a pena. Nos Estados Unidos, ao caminho do Alasca, eles que moravam em Balneário Camboriú, que comoveu o Brasil, quiçá o mundo, né? Com a sua história de amizade, companheirismo, um cão e seu cachorro. Deus mandou te dizer que vai acontecer. Sem esquecer do Dodongo, o Fusca. Deus mandou. Nesse momento do ofertório, vamos ofertar diante do altar a nossa vida, cantando. Mais uma música?
Almirante Tamandaré, em homenagem a Jesse, que era morador de Balneário Camboriú, e Cristão. Com força do coração, erga seus braços e proclama Tamandaré! Senhor, por vossa misericórdia, o sacrifício que vos oferecemos pelo vosso servo Jesse, e aqueles a quem conferistes o dom da fé, concedei também, Senhor, a recompensa por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que convosco vive e reina na unidade do Espírito Santo. Senhor, esteja com vocês. Corações ao alto, demos graças ao Senhor, o nosso Deus. Senhor Pai Santo, Deus eterno e todo-poderoso, vós nos fizestes conhecer o caminho da libertação e nos ofereceis a promessa da vida eterna. Então é mais do que justo vos louvarmos e vos bendizermos. Somente vós, ó Pai, a partir de vossa bondade e paciência, nos recriastes a vida, trazendo-nos o consolo e a paz, e nos faz participar da vossa própria alegria e da vitória de Cristo. Vitória que passa pelo sofrimento e pela morte, mas culmina na ressurreição. Por isso, com os anjos e os santos, nós vos louvamos, ó Pai, dizendo a uma só voz: Santo, Santo, Santo é o Senhor Deus do universo. O céu e a terra proclamam a vossa glória. Hosana nas alturas. Bendito que vem em nome do Senhor. Hosana nas alturas. E nós vos rogamos, ó Pai, que aceiteis a adoração da vossa santa igreja. Livrai-nos da condenação eterna e gravai o nosso nome no livro da vida. E que pelo poder do vosso Espírito, essa oferta do pão e do vinho, de amizade e gratidão, de justiça e de paz, seja por vós em tudo abençoada, aprovada e transformada no corpo e no sangue do vosso Filho, nosso Senhor Jesus Cristo. Na noite que foi entregue, Jesus tomou o pão em suas mãos,
deu graças, partiu e disse: tomai e comei, isto é o meu corpo que é dado por vós, fazei isso em memória de mim. E do mesmo modo, ao fim da ceia, Jesus tomou o cálice com o vinho em suas mãos, deu graças novamente e deu a seus discípulos, dizendo: bebei dele todos, pois isto é o meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que é derramada em favor de vós e de muitos, para a remissão dos pecados. Todas as vezes que dele beberdes, fazei-o em memória de mim. Eis o corpo e o sangue de Cristo, o sacramento da nossa fé. Todas as vezes que comemos deste pão e bebemos deste vinho, anunciamos a morte do Senhor até que Ele venha. Por isso, ó Pai Celeste, a vossa Santa Igreja, recordando a Sagrada Paixão de Jesus, sua ressurreição e ascensão aos céus, oferece a hóstia pura, a hóstia santa, a hóstia imaculada, pão santo da vida eterna e o cálice da salvação perpétua, para que sejam levados pelo vosso santo anjo à presença da vossa divina majestade, a fim de que todos que agora participam deste altar recebam o corpo e o sangue do vosso divino Filho e sejam repletos de todas as bênçãos celestes da vossa graça. E nós os suplicamos por Jesus Cristo: iluminai com os efeitos da vossa bondade o chefe da nação e todos os governantes, para que a pátria brasileira permaneça na paz, com segurança constante e prosperidade completa. Favorecer sempre a Igreja Católica Apostólica Brasileira, o Episcopado Nacional com o nosso administrador diocesano, Padre Edivaldo, os bispos, o clero, e todos que juntamente com os irmãos das outras igrejas, formam o vosso povo e a vossa nação. Lembrai-vos também, Senhor, dos que pediram as nossas orações e de todos os seus filhos que aqui estão presentes, cuja fé e devoção vos são conhecidas. Elevamos a vós fervorosas preces pela redenção de suas almas e perdão de seus pecados. De maneira especial, Alisson Rossetti, Harlison Rossetti e Aline Rossetti. E lembrai-vos também, Senhor, dos vossos filhos e filhas que partiram desta vida hoje, nosso amado Jesse, os teus 2 meses de vida eterna, e que nos precederam por sinal da fé e agora descansam o sono da paz. E além do Jesse, eu também quero rezar por todas as pessoas que também partiram nesta pandemia, das nossas famílias, desta cidade, do nosso estado, do Brasil, do mundo inteiro. Queremos, Senhor, entregar todas elas em tuas mãos. E reunidos na mesma fé, glorificamos a vós, ó Pai, com toda a igreja, honramos a memória da gloriosa Virgem Maria, Mãe de nosso Senhor Jesus Cristo e nossa Mãe, dos vossos apóstolos e mártires, São Carlos do Brasil, e de todos que viveram testemunho da vossa verdade, e também a nós, vossos servos pecadores, que esperamos unicamente na grandeza da vossa misericórdia, dignai-vos de nos fazer participantes da sociedade dos vossos santos apóstolos e mártires, e a de todos os santos, pelo mesmo Jesus Cristo, nosso Senhor. Amém. Por Cristo,
com Cristo e em Cristo. A vós, Deus Pai onipotente, pertence e é dada toda a honra e toda a glória, na unidade do Espírito Santo, por todos os séculos dos séculos. Amém. Há uma só voz. Vamos erguer os nossos braços e juntos rezar a oração que o próprio Cristo nos ensinou. Pai nosso, porque vós é o reino, o poder e a glória, agora e para sempre. Amém. Pai, livrai-nos de todos os males passados, presentes e futuros. Dai-nos a paz em nossos dias, para que por vossa misericórdia sejamos sempre livres do pecado e seguros de toda a perturbação até que Jesus Cristo volte. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz. Felizes somos cada um de nós, os convidados a participar deste banquete. Eis o Cordeiro de Deus, aquele que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de que entreis em minha morada. Que o corpo e o sangue de Cristo nos guarde para a vida eterna. Amém. Meus amados, antes de todos nós aqui recebermos a Eucaristia, para quem não viu a apresentação lá no início, eu pertenço à Igreja Católica Apostólica Brasileira. Ela é uma descendência da Igreja Católica Romana desde 1945. A diferença é que nós não temos o Papa como líder supremo, a Igreja é governada por um colegiado de bispos. Para nós, padres, o celibato é opcional. Se o padre quiser casar, ele pode casar, né? Tem um amigo meu brigava, né? O padre tem que casar, ele tem que falar na prática o que é o inferno. Brincadeira. Casamento é bom. Se não tivesse o casamento, não teria as vocações, né? Se não tivesse o amor entre o marido e a mulher, nós não estávamos aqui. E na Eucaristia nós entregamos também a comunhão para casais divorciados. Você que é divorciado, está no segundo casamento, você pode comungar. Não adianta a igreja ou um padre dizer que é pecado e não entregar para você a cura, que é Jesus. Chega de igreja que fica falando, dizendo que é pecado isso, pecado é aquilo. Jesus Cristo amou a todos. Jesus Cristo não tinha distinção de ninguém. E por que que eu estou dizendo que eu sou servidor de Jesus e não vou fazer igual a Ele? Não. Chega de igreja que coloca muro para você não chegar perto do Cristo. Eu preciso, você precisa, para que eu e você possamos ser lá fora, o olhar, a voz, o abraço, o sorriso, esse é necessário, as palavras de Jesus para o outro. Receba Jesus. Uma outra orientação
comungue na frente do padre e dos ministros, tá? Não pega Jesus e sai caminhando pela praia com ele, tá? Comungue na frente do ministro. Que o corpo e o sangue de Cristo nos guarde para a vida eterna. Amém. Essa é a missa em homenagem a Jesse Churastei. Agora mais um momento de louvor. Finalização. A Berenice, ela pergunta onde esse padre ministra. As suas missas acontecem no shopping Andorinha, em Itapema. Aos domingos pela manhã, ele celebra a missa então no shopping Andorinha, pois eles não possuem igreja, né? O templo. Vamos tentar conversar com o padre aqui. Ou o padre vai... Ah, não. O padre vai... Agora ele vai distribuir a hóstia, né? O padre segue lá. Eles vão distribuir a hóstia. Acreditei que a missa estava em sua finalização. Mas esse é o momento que eles entregam as hóstias. Vamos acompanhar. Ao final da missa a gente tenta falar com o padre. Esse é o padre Fabrício Bernardo, entregando a hóstia aos fiéis. Padre Fabrício Bernardo entrega então a hóstia aos fiéis que acompanham essa missa em homenagem a Jesse Churastei, que ocorre em frente à Praça Almirante Tamandaré. Thank you.
você acompanha tudo ao vivo aqui no Clique Camboriú, essa missa em homenagem a Jesse Eschurastei, celebrada pelo padre Fabrício Bernardo. Gostando da transmissão, pessoal? De que cidade vocês nos acompanham? Deixem os seus comentários. É o Clique Camboriú, transmitindo ao vivo a missa em homenagem a Jesse Eschurastei, diretamente aqui da Praça Tamandaré, no palco Praia. Padre Fabrício Bernardo, que já participou do nosso podcast, que é o Camboriú Play. Depois procura aí no YouTube o nosso podcast. Jesus está aqui nesse momento, sua presença é real.
hoje, tendo no coração a certeza de que nada, nenhuma dor é para sempre, nenhum problema é para sempre, nenhum sofrimento, nenhuma dificuldade é para sempre. E mesmo que hoje eu e você possamos estar chorando, mesmo que eu e você hoje possamos estar sofrendo, essa dor não é para sempre. Que ela seja transformada em saudade. A saudade em gratidão. E a gratidão até logo. Eu sei, Jesse. Eu sei, Shurastei, que o coração de muitas pessoas ainda tem muitos pontos de interrogação, muitas dores. Eu sei que dentro do nosso coração ainda existe aquela ferida aberta, que só pode ser curada com o amor de Deus, só pode ser preenchida com o amor de Deus. Saia daqui hoje com essa certeza. Quando chegar na sua casa, abrace quem está lá. Diga para o teu pai, eu te amo. Diga para a tua mãe, eu te amo. Diga para o teu filho, eu te amo. Diga para o seu marido, para a sua esposa, para os seus filhos. Diga para quem está do teu lado, eu te amo. Não espere. Não espere o tempo acabar. Nenhuma dor é para sempre. Nenhum sofrimento é para sempre. E mais uma vez. E ainda se vier. E ainda se vier. Oi, te traz. Nossas humildes preces, Senhor, sejam úteis às almas dos vossos servos, a fim de que as livreis dos pecados e lhes deis parte na vossa redenção. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que convosco vive e reina na unidade do Espírito Santo. Amém. Rapidinho, antes da gente encerrar, temos que passar o espaço para a banda que vai vir fazer um show. Fiquem para curtir o show. Hoje, para mim, é uma noite muito especial. Su, te amo, tá? Dona Nair, te amo, obrigado, tá? Meus amados da Musicalize de Itapema, Escola de Música, uma salva de palmas a eles que entoaram os louvores. Patrick, obrigado, meu irmão, Deus seja louvado pela vida de cada um. Que vocês hoje colocarem os dons de vocês a serviço do nosso Rei. Aos ministros, seu Kiko, Geraldo, Yara, Dona Jalda, Felipe, digníssima, Felipe Pires, meu irmão, Felipe, que também caminhou tanto com o Jesse, obrigado por vocês iluminarem o nosso caminho, a nossa vida. Eu te amo, meu irmão, não vou me cansar de dizer isso, eu te amo. E quando tiver uns processos, eu vou te mandar, tá? Então, bom advogado.
Mas eu quero apresentar para vocês uma pessoa muito especial. Que se não fosse por essa pessoa, eu não estaria aqui hoje. E fazia tempo que ela não vinha me ver, não vinha na missa. Quero apresentar minha mãe. Vem cá, dona Jandira. Lá no Instagram, todo mundo diz: padre, essa aqui é tua irmã, não é tua mãe. Vai na frente, mulher. Aproveita, tem um minuto de fama. Essa é a minha mãe. A nossa vida foi muito difícil. Mas eu coloquei dentro do meu coração o desejo de amar, o desejo de sempre recomeçar. E hoje é uma alegria muito grande ter ela aqui nessa missa, nessa celebração pelo Jesse. E com certeza, daqui pra frente, eu vou levar ela até hoje pro Solares pra dançar o vaneirão, né? Na brincadeira. Então essa aqui é a mãe do padre, né? Quem não conhece, padre tem mãe, viu? Tá solteira. Hã? Vou continuar. Arruma marido pra ver se a mãe te pega. Que linda essa mãe. Ah, que linda essa mãe. Tá, viu? Eu quero agradecer de maneira muito especial ao prefeito municipal Fabrício de Oliveira. Quero pedir a ele uma salva de palmas ao nosso prefeito. Também ao secretário Geninho, né? Ao Geninho, uma salva de palmas. O Geninho que, não por coincidência, por graça, ele foi batizado na Igreja Católica Brasileira, em São Paulo, né? Muito obrigado. Também, muito obrigado pelo amor, pelo carinho, tá? Por tudo que vocês disponibilizaram. A equipe técnica, muito obrigado, que Deus abençoe muito. A todos vocês que hoje vieram celebrar essa Eucaristia. Depois, quem quiser, vou estar ali do lado para dar um abraço, quem quiser, para dar um cheiro, né, para abençoar. Abençoar os cachorros também, né, Bless? Tá? Então, que Deus abençoe muito vocês. O Senhor esteja convosco. Que desça sobre cada um de nós, sobre a nossa vida, sobre todos esses bichinhos, animais. As bênçãos de Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Uma salva de palmas ao Jesse, que lá do céu intercede por cada um de nós. Recebe, meu irmão! Receba! Deus abençoe. Vamos em paz. O Senhor nos acompanhe e Nossa Senhora nos proteja. Churrasteu, churrasteu, meu filho! Oh,
essa foi a missa em homenagem a Jesse Eshurastei. Ainda, as músicas ainda seguem. Esse senhor, ele foi pro Alasca de carro. Só que aqui tá muito barulho. Vamos pra um lugar com menos barulho lá pra trás. Eu vou seguir aqui pra trás pra entrevistar. Porque o senhor me abordou, ele disse que foi pro Alasca de carro. Eu vou me afastar um pouco da caixa de som e vou entrevistar o senhor aqui. O senhor me abordou ali, dizendo que já foi pro Alasca de carro. Exatamente. Qual era o carro? Não era um Fusca? Não, não era um Fusca, era uma caminhonete. Eu fui para o Alasca faz 15 anos de carro. Foi uma viagem de meio ano. Eu sei os perrengues, as dificuldades que o Jesse passou. A você, Jesse, que está lá em cima, eu desejo que Deus te acolha no seu reino, que você continue emanando bênçãos e proteção para todas as pessoas. Um abraço do Marcos Bell, tudo de bom. Então, me conta um pouco dessa história de ter ido para o Alasca de carro. O senhor foi com uma caminhonete? O senhor foi com uma caminhonete, foi isso? Sim, eu comprei uma caminhonete para ir para essa finalidade. Em que ano que foi isso? Fazem 15 anos agora. Então foi 2007. Saiu de qual cidade? Qual foi a origem? Brusque, eu saí de Brusque. Eu conheço 71 países. Então eu tenho noção da dificuldade que ele passou e sei que todo ser humano devia viver isso para aprender a respeitar o semelhante, para amar outro como irmão, para ver que tem um Deus que criou todas essas maravilhas. O senhor foi com quem acompanhado nessa viagem? Foi sozinho? Foi com um grupo de amigos? Como foi? Na época eu fui com a minha esposa, somente. Ninguém tinha meio ano de folga para poder fazer uma viagem assim. E foi uma experiência magnífica. O senhor tem registro dessa viagem? Eu fiz o livro Alasca Via Terra do Fogo. Teve uma repercussão tão grande que acabei sendo pinçado para a Academia de Letras do Brasil. Hoje faço parte do Conselho Superior Internacional da Academia de Letras do Brasil, em função da viagem que eu fiz, que nem o Jeff fez. Isso leva a gente a alcançar um ponto de conhecimento, de cultura, de relacionamentos que a gente não imagina. Então o senhor conseguiu concluir lá atrás, alguns anos atrás, uma viagem que infelizmente foi interrompida pelo Jesse aí, né? Exatamente. Eu felizmente concluí, mas pode ter certeza que tem um cara que acompanhou a viagem dele, que sofreu junto, porque sei os perrengues, sei porque eu vivi essa realidade. E como é que o senhor recebeu toda essa notícia, a repercussão da morte dele? É porque é triste para todo mundo, né? Mas em especial para o senhor, como foi? Eu estava com meus filhos na chácara, no interior de Brusque, quando um deles recebeu a notícia. Nós nos abraçamos e começamos a chorar. Não era possível. Ele é um ídolo, é
herói. Fez maravilha. Nós sofremos demais. Ele mora no nosso coração. Está lá no céu. 60 dias de saudades. Mas que a gente vê nessa missa de hoje as maravilhas que estão acontecendo no mundo em função de um jovem idealista. O mundo precisa de mais pessoas de bem como ele, que tem um grande ideal e que possam passar paz, serenidade e alegria para todas as pessoas. Muito obrigado. Qual é o nome e idade do senhor, profissão? Eu vou deixar um cartão contigo, é mais fácil. É Marcos Welter de Brusque. Marcos Eugênio Welter. Perfeito. Academia. Como é o teu nome? Meu é Pedro e estamos ao vivo no Clique Camboriú. Muito obrigado. Saúde. Obrigado. Para todos que nos ouvem também pela rádio. Valeu, obrigado, senhor. Valeu. Até. Essa foi a história aí de Marcos Eugênio Welter, que foi para o Alasca, assim como o Jesse. Vocês ouviram o que ele falou, é muito legal. A gente ainda vai dar uma circulada por aqui para conferir quem está por aqui. Tem uma cachorrada por aqui, então fica aqui na nossa live que a gente ainda vai seguir ela. Obrigado. Vamos seguir aqui? Olha a cachorrada aí, ó. São os últimos momentos aqui da missa, onde o pessoal está finalizando com louvores, né? Essa foi a missa em homenagem a Jesse e Shurastei, com a cachorrada presente aqui. Agora finalizou. Cadê o padre? Vamos ver se a gente consegue falar com o padre. Vamos seguir aqui. O padre parece que está lá na lateral, né? Não sei se ele está pelo fundo. Provavelmente ele vai vir para cá, pela frente. Seria interessante ele dar uma palavrinha para nós aqui, para finalizar essa live com a palavra e a bênção do padre, padre Fabrício Bernardo. O padre que, inclusive, esteve no nosso podcast, o Camboriú Play. Se você quer conferir o nosso bate-papo, um bate-papo, se eu não me engano, foi de 2 horas. A gente conversou sobre tudo, sobre a posição da igreja dele, os pensamentos dele, falamos sobre Jesse Shurastei, tudo na nossa... No nosso podcast, você pode procurar no YouTube, Camboriú Play, Padre Fabrício Bernardo. E a missa agora finaliza aqui. E vamos em busca do padre, para ele abençoar essa live. Ele está aqui da lateral, aqui, ó. Ele está lá na lateral. Será que a gente consegue falar com ele, mano? O padre ouve os fiéis agora, nessa saída da missa.
ele atende ali. Tem um bom público ali querendo ser atendido pelo padre aqui, ó. O público deste lado de cá, aguardando pelo padre. Inclusive, eles fazem fila ali para receber a bênção do padre. Você acompanha aqui no Clique Camboriú. As imagens do Padre Fabrício ali atendendo o público após a missa. A gente queria dar uma palavrinha com ele antes de terminar essa live para saber, né, da emoção dele sobre essa missa tão esperada. Ele que desde o velório aguardava por uma missa na praça, que ele falou lá no velório que ele havia falado com o prefeito em exercício. Ele tinha lá no velório autorizado ou prometido uma missa na praça. E finalmente aconteceu, né? Após 60 dias aí, exatamente no dia que completa 60 dias da despedida do Jesse e do Churastei desse plano, né? Segue o padre ali atendendo os fiéis. Nós vamos finalizar essa live, pessoal. Porque tem uma filinha ali, ele vai atender uma fila. E até atender todo mundo. A gente segue aqui finalizando. Vamos finalizar. Essa foi então a missa de homenagem a Jesse e Churastei, que faleceram num acidente de trânsito nos Estados Unidos. Uma morte lamentável que gerou uma grande repercussão, né? Todo mundo ficou muito sentido, ainda mais nós aqui que moramos em Balneário Camboriú. Foram muitas homenagens, teve a Caminhada, teve o velório do Jesse aqui no Crematório Vaticano em Balneário Camboriú. Então aqui foi essa missa de 60 dias que estava sendo aguardada desde o dia do velório, que o padre anunciou que teria uma missa assim na praça. Então finalmente aconteceu agora nas festividades de aniversário da cidade, com esse palco montado, essa estrutura montada. Então casou de acontecer o evento dentro dos eventos de aniversário da cidade. Você acompanhou tudo aqui no Clique Camboriú. Eu agradeço a sua companhia, agradeço a sua audiência. Tenha um bom final de semana e continue. Siga nosso Instagram, siga nossa página no Facebook, se inscreva no nosso canal no YouTube e continue conectado com a gente, que a gente vai sempre estar transmitindo para vocês tudo o que acontece em Balneário Camboriú. Beleza, pessoal? Valeu, muito obrigado.